Nós temos que estar muito atentos a todos estes gestos, estas falas, assim como o Roberto Alvim citava trechos de Goebbels, assim como o Bolsonaro e sua, e sua curriola tomavam leite, eles fazem assim, a outra põe uma tiara e por aí vai. E não dá para esquecer, né? Qual era o lema do, do Bolsonaro? Brasil acima de tudo! Para o lema de Adolf Hitler, Deutschland über alles, Alemanha acima de tudo. Não, Jair, o Brasil não será uma Venezuela, até porque o senhor já saiu do poder. O Brasil jamais será uma Alemanha nazista. Não passarão.